O sistema de comunicação ganhou 2 prêmios, na realidade, daquele grande prêmio de comunicação que foi ofertado pela Caminhada da Fraternidade do ano de 2019. Vamos conferir como foi a entrega desta honraria. O tema da caminhada neste ano foi Abraço, o nosso laço com o outro. O jornal e o portal O Dia ficaram com o primeiro lugar em cada categoria. É muito bom a gente ter esse nosso trabalho reconhecido, porque a gente trabalha para a sociedade, né? O prêmio vai para o Sistema O Dia de Comunicação, mas o prêmio maior é da sociedade que teve o nosso trabalho, que pôde acompanhar toda a caminhada da fraternidade e que pôde também saber as entidades que são beneficiadas, o quanto que esse trabalho é extenso, né? A matéria do portal foi assinada por Maria Clara Estrela e Natália Amaral. A gente percebe o momento, né? A gente sente aquele momento. Inclusive na matéria, surgiu na hora a ideia da gente abordar o significado da palavra abraço, porque a gente viu nas entrevistas, as pessoas diziam, ah, um abraço para mim é fraternidade, um abraço para mim é cura, um abraço para mim é acolhimento. Então a gente explorou esses vários pontos de vista que surgiram ali na hora, de repente, no calor do momento, e a gente conseguiu explorar bem na matéria e ter esse retorno do prêmio, né? A gente teve uma conversa prévia antes, analisamos o tema e quando chegamos na caminhada, a gente observou a multidão e pensamos em abordar aquelas pessoas que tinham mais a ver com o tema, idosos acompanhados de pessoas jovens, pais com seus filhos, então aquelas pessoas que estavam realmente unidas pelo laço do abraço naquele momento. A matéria do jornal foi executada por Glenda Uchoa e Bia Boacari. Eu fui ver o resultado disso, fui até as entidades que são beneficiadas pela ASA e sensacional, um trabalho que a gente fez mesmo que vê do que acontece ali quando as pessoas estão reunidas, mas também o resultado disso. É incrível. Na verdade, eu e a Glenda, a gente já tinha pensado, né, no tema, a gente resolveu falar de abraço como uma forma de conectar as pessoas. A gente pensou no tema antes, planejou a matéria, teve mais ou menos uma ideia de quem que a gente queria entrevistar lá no dia da caminhada e depois também quem que a gente ia entrevistar nas casas que são apoiadas pela ASA.